E aí galera, beleza? Juliautech para mais um unboxing aqui no canal, mas né, não é de Deco, hein pessoal? É de um smartphone chinês, hein? Xing Ling. É pessoal, eu gosto de Xing Ling mesmo pelo jeito, hein? Receptor pirata e tal coisa, né? Vai entender, né? Mas enfim. Bom pessoal, esse aqui é o Bulbo S8 pessoal, mas esse S8 não pegou bem porque quem lançou o Samsung S8 foi a Samsung, né velho? A Bulbo S8. Mas enfim pessoal, comprei na Banggood, pessoal, e não fui tributado, hein? Imagina que beleza que eu tô, hein? Comprei faz mais ou menos uns 38 dias. Chegou aqui na minha cidade. O correio acabou de trazer praticamente aí, quando eu tava fazendo o vídeo do GS280, pessoal. Aí eu ganhei um brinde aqui, pessoal. Esse brinde aqui é um cabo Type-C da Blitzwolf. Muito louco, hein, velho? Esta marca, pessoal, tem carregador, tudo. Cara, é muito boa essa marca aqui. Ela é da China, né, pessoal? Aqui você não vai encontrar, não. Só na Banggood ou AliExpress, ou Gearbest, ou Tontop e esses sites chineses aí. Pra quem compra a preço da China sabe como é que é, né? Tem um monte de site, galera. Enfim, pessoal, esse aqui é o Bulbo S8, pessoal, que tem uma tela infinita entre aspas, né, pessoal? Porque não é tão infinita não, mas enfim. Esse modelo, pessoal, é um modelo aí que tem 3 GB de RAM, 32 GB de memória interna, um octa-core, Android 7.0, uma tela, pessoal, de 5.7 polegadas com proporção 18:9, pessoal. Tem duas câmeras, né? Traseira, né? Uma de 16 e uma de 3 megapixels e a frente é de 8 megapixels, pessoal. O processador é o MTK 6750T. Dá para jogar alguns joguinhos leves, mas jogo muito grande aí não vai virar não, pessoal. Ele tem uma tela da Sharp, galera, uma tela muito boa que é da Sharp, né? Quem conhece aí aparelhos aí conhece a qualidade da tela da Sharp, né? Bom, resolução da tela, pessoal, 1440 por 720p. E a bateria dele, 3450, pessoal, não achei muito boa não, mas tem a opção do carregamento rápido, né? Que ele tem entrada Type-C, beleza? Tem giroscópio, é dual SIM, deixa eu ver aqui. Tem giroscópio, sensor, proximidade, aquela coisa toda, pessoal. Aqui não vou falar muita coisa aqui não, porque vai ficar muito longo o vídeo, né, pessoal? A caixa veio meio baleada, né? Aqui no Brasil, o Correio do Brasil é uma beleza, hein, pessoal? O Correio do Brasil é uma beleza. Mas enfim, pessoal, Bulbo S8. Então, vamos para o que tem na caixa do Bulbo S8. Vamos lá. Então vamos ver qual é do bichão aqui. Pessoal, já pensou se vê uma pedra? A caixa dele é até boa, pessoal, mas é até ruim pra sair o bagulho aqui, velho. Vamos colocar a caixinha, vamos colocar o bichão dele aqui. Esse aqui é o Bulbo S8, pessoal. Então vamos deixar ele de lado aqui. Ó, bati até na câmera, velho. Bati até na câmera, mano. Aí o unboxing não fica legal, né, pessoal? Aqui deve ser os manual, aquela coisa toda, né, pessoal? Vamos ver. Vamos ver o que tem aqui. Isso aí mesmo, pessoal. Película, tal e coisa, vamos ver. Aqui tem o que, pessoal? Pra vocês verem aí. Película. Acho que é de plástico mesmo, sei lá. O pessoal não gosta de usar película nos meus aparelhos não, velho. Sem película mesmo. Aqui alguns dizeres. Aqui o tal do manual. Olha aí. Hoje em dia ninguém usa manual, mas ele veio, né? Tem que vir, né, pessoal? Manual aqui. E aqui a case. Beleza? Tá faltando alguma coisinha aqui, pessoal? Acho que não, mas enfim. Se eu perdi alguma coisa, deve ter perdido a chavinha dele. Mas depois eu encontro. Tem que vir chavinha, né, pessoal? Senão eu vou ter que usar um clipe. Beleza, né, pessoal? A case aí, tal. Aí tem aqui o carregador de tomada, né? Olha aí. Bulbo. Tranquilo? Deixa aqui de lado. E aqui, vamos ver. Carregador Type-C, pessoal. Que é diferente, tá na entrada. Carregamento rápido. Esse celular suporta. E aqui, pessoal, é a entrada Type-C para fone de ouvido. Ou seja, você vai ter que conectar isso aqui no smartphone ali, né? E usar o fone de ouvido comum, beleza? Ele não tem fone de ouvido P2, entendeu? Então eu tenho que usar esse adaptador que vem com ele. Mais nada na caixa. Quase derrubei o negócio ali. Pelo menos, pessoal, eu não vi
a chavinha, né? A chavinha aqui, olha só, a chavinha tava ali escondida. A chavinha dele, para tirar o slot, né? Para colocar os chips. E vamos ver qual é o do celular, pessoal. Deixa eu tirar daqui que é mais fácil. Pessoal, tá aqui o bicho. Bluebo S8. Como vocês estão vendo aqui, pessoal, ele é mais ou menos uma cópia do S8 da Samsung. Parece um aparelho bem bacana, pessoal, apesar aqui que tá meio sujinho aqui, que não tem película, né, e tal. Vamos ver se tem carga aqui. Tem. Olha aí o efeito. Sensor de biometria, dual flash e duas câmeras, pessoal. Tá aí. Vamos ver se tem uma carguinha boa, né? Pessoal, eu achei ele muito pesado, cara. Muito pesado, você é louco? Mas muito pesado, mas a tela dele da Sharp é muito boa, cara, olha aí. Pessoal, esse celular aqui não é aquele top de linha não, viu? Dá pra usar de boa. Aqui, volume mais e menos. Aqui em cima, pessoal, onde você vai tirar o slot para colocar os cartões SIM, né? Chips. Aqui é para você ligar e desligar o aparelho. Aqui apenas a entrada Type-C para carregamento rápido e saída de som. E aqui onde você vai colocar aqui os chips, tá vendo? É por cima, pessoal. Pode ver, pessoal, a qualidade aqui do bicho aqui é boa, mas ele, ó, marca muito, velho. Peguei ele pouco tempo aqui e já tá sujo, velho. Pessoal, lembrando que eu comprei foi um dourado, viu? Um preto. Mas enfim, tá funcionando, né? Tranquilo, galera? Tá aí, pessoal. É só um unboxing mesmo, rapidão, só pra vocês verem como tá. Essa história de ser tela infinita aqui, não é tela infinita não, hein, pessoal, pelo que eu tô vendo aqui. Tá longe de ser uma tela infinita, né? Mas a construção do aparelho, pessoal, em si é boa, cara. Não é aquela construção meia boca, dá pra usar tranquilo. Tem aqui a parte, tá? Parte do Google. Praticamente tem quase nada de notificação. Aqui a parte da câmera. Vou tirar uma foto aqui, pessoal, sei lá. A câmera aqui marromeno. Mas enfim, o importante é tá funcionando. O que aconteceu, pessoal? Teve muita gente que fez um unboxing e disse que a câmera não estava funcionando. Eu não sei se era, não sei porque se era a versão final e tal. Não era a versão final, mas pelo menos aqui tá funcionando de boa, pessoal. Eu gostei, cara. É meio pesadinho assim, mas eu gostei do aparelho em si. Dá pra usar de boa, né, pessoal? Dá pra usar tranquilo. Quem teve o celular chinês pode comprar sem medo. Eu já comprei muito aparelho chinês, pessoal, muito smartphone chinês. E pra mim sempre chegou e sempre funcionou melhor que muitos aparelhos aqui do Brasil, hein? Beleza? Pessoal, isso aqui é Android 7.0, viu? Nougat 7.0 mesmo, cara. Eu vou conseguir receber atualizações via OTA. Pessoal, tela muito bonita, cara. Muito bonita mesmo a tela aí. Tela Sharp, né, pessoal? Tela Sharp normalmente é boa. Beleza? Então é isso, galera. Aqui é um unboxing simples mesmo, rapidão aqui, mais ou menos rápido, né? Do Bluebo S8 aí, que é um aparelho razoavelmente básico, mas dá pra usar tranquilo, beleza? Então é isso, galera. Forte abraço a todos aí. Julialtech. Desligando.